principalmente na marcha, na volta do parque, as pessoas se sentem extremamente alegres, extremamente participativas. E isso é muito bom, né? É uma emoção indescritível. Primeiro que a gente ficou 2 anos fazendo um trabalho interno de acolhimento de novas mães, novos pais. E muitos deles nunca viveram esse momento, né? De estar numa festa, de poder mostrar seu orgulho, seu amor, de que ser mãe e pai de LGBTQIA+ é um orgulho pra gente, que nossos filhos não têm nada de errado. E é uma alegria enorme estar de volta aqui. É um evento político, é um evento alegre, mas é um evento que faz com que as pessoas se tornem com uma identidade, com um laço afetivo muito forte, porque é um momento de êxtase, né? É um momento das pessoas realmente extrapolar, extravasar, porque elas têm uma vida comum e muitas uma vida muito sofrida, de discriminação. Então a parada, ela consegue mudar esse cenário, mudar essa perspectiva e trazer uma outra forma de estar no mundo, né? Diversidade que é necessária nesse momento, dentro de um governo que não existe diversidade. A gente só vê homens héteros, brancos, e isso não pode acontecer. A gente precisa de muito mais, e a parada é importante para isso, marcar e estarmos na rua sempre, porque contra o ódio é luta mesmo.